Pra ser chamada, aparece em encruzilhada. Pisco com três vezes que ela vai ser invocada. Isso é Dani Bonde? Se procura a fundo, tu vai encontrar o segredo da boneca que não para de comentar. O que tu quer? Tá mole, mas deixa eu perguntar. Travessuras ou rolas duras? Travessuras ou rolas duras, isso é nada.